Olá, meu nome é Yuri e hoje eu vou falar sobre uma das coisas que Jesus disse. Segundo o meu velho amigo, o padre Cataldo, irlandês, que Deus o tenha, o Sermão da Montanha é a parte da Bíblia cristã que contém os maiores ensinamentos de Jesus. Bíblia em grego significa livro. E se for analisada com uma visão sociológica, pode-se observar que de fato tem muitos ensinamentos. Jesus dita condutas de princípio e moral e orienta sobre as lições que regulamentam a verdadeira vida cristã. Quando se fala de Jesus, muitas vezes entendemos que ele já nasceu com 30 anos de idade e veio com toda a sua sabedoria pronta. Só que não é bem assim. Jesus estudou muito antes de sair a campo para proferir seus ensinamentos. Ele frequentou as igrejas, as sinagogas, parlamentou com estudiosos e pensou bastante. Ou seja, compôs seu perfil filosófico e o estruturou por capítulos, para só depois falar sobre o que pensava. Mesmo com tudo isso, só um ser iluminado para atingir o ponto de esclarecimento que Jesus atingiu. Ele incomodou muita gente, e com certeza, quem se incomodou não tinha o nível intelectual de Jesus. Em Mateus 16:34, Jesus fala sobre as dificuldades. Ele diz, abre aspas: "Não penseis que vim trazer paz à terra. Não vim trazer paz, mas espada." Fecha aspas. Jesus não se referiu àquela espada empunhada por um guerreiro medieval que provoca derramamento de sangue pelo corte da lâmina. Referiu-se ao corte da lâmina de uma língua afiada, pelo esclarecimento da mente. Pois, quando o homem é instruído, sua mente se transforma em arma, sua língua em espada e sua caneta em veneno. Um homem de instrução elevada, mesmo sozinho, é capaz de destruir uma nação inteira, pois ele move multidões. E o que vale para qualquer político é o apoio da opinião pública. Se o povo é ignorante, pode ser conduzido igual a uma pluma que é levada pelo vento. Se o povo é instruído, ele fica firme, igual a uma rocha, e só a injustiça o moverá de lugar. Essa era a espada a que Jesus se referia, a espada da sabedoria. Como adquirir sabedoria? A sabedoria vem através do tempo, vem pela experiência de vida e vem pelos estudos. Através do tempo, porque o tempo nos ensina muitas coisas. Pela experiência, porque a experiência de vida, que se ganha com o tempo, que nos ensina pela dor ou pelo amor, grafa suas linhas na alma. Por fim, pelos estudos, que nos fazem refletir. Matricular-se em uma faculdade e cursar todo o período para, no fim, receber o diploma de conclusão de curso, não quer dizer que a pessoa estudou. Estudar requer empenho, investigação, trabalho de campo. Requer uma vida debruçada sobre um tema para, no fim, perceber que, quanto mais se estuda, mais se entende que se sabe pouco. Jesus disse que veio trazer a espada da sabedoria. Com isso, é provável que ele tenha dito para que você investigue as coisas, para que você entenda as coisas, para que você decifre os enigmas da vida, para que, quando ler a Bíblia, entenda a história. Faça-se sábio para não ser enganado por espertalhões. Faça-se sábio para que você entenda o que lhe disserem. Faça-se sábio para que possa responder com sabedoria as perguntas que lhe fizerem, a fim de ajudar as pessoas, a fim de esclarecer as ideias delas e as suas, a fim também de entender as leis de Deus e as leis dos homens, criadas com base na natureza humana. É isso. E agora, se você puder, seja sábio. Dê uma força para esse amigo que vos fala. Dê um like nesse vídeo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.